Olá, o Siga-me de hoje está visitando a INC Galeria de Arte, que funciona aqui no Shopping Rio Mar, e a gente vai mostrar para vocês a exposição Aldemir Martins, Gatos e Motivos. Quem conhece a trajetória de Aldemir Martins está acostumado a ver seus desenhos retratando aspectos do sertão, como pássaros, mulheres, cangaceiros. E a gente vai ver aqui que ele tinha, vamos dizer assim, uma admiração, uma paixão pelos gatos. Por exemplo, começando a visitação de onde eu estou iniciando aqui, a gente vai ver logo essas duas figuras. São dois gatos coloridos em azul, predominantemente a cor azul nesse quadro, que foi pintado no ano 2000. Aqui a foto, está ele, Aldemir Martins. Ele é considerado o maior desenhista cearense, reconhecido internacionalmente. Para vocês terem uma ideia, Aldemir Martins venceu a 28ª Bienal de Veneza. Ali, nessa ocasião, foi atribuído a ele o título de melhor desenhista internacional. Outros títulos de melhor desenhista, Aldemir Martins já recebeu aí em várias outras partes, inclusive aqui do Brasil. Mostra Gatos e Motivos. Eu vou conversar agora com o Edu Oliveira, que é curador aqui da exposição que a gente está visitando. Edu, prazer. Prazer. Obrigado por estar recebendo a gente aqui nesse espaço. Tá certo? Vamos falar um pouco. São desenhos, pinturas e gravuras também que a gente pode encontrar aqui? Satisfação recebê-los. Aqui na exposição nós temos desenhos, pinturas e gravuras. Obras originais, com certificados de autenticidade, obras que foram escolhidas de acordo com a proposta da galeria, com a proposta do shopping, pinturas que têm um colorido bem intenso, característica do pintor. É. Se você observar, todas são obras imponentes, obras que apresentam cores fortes, harmônicas, e que fica à disposição para todas as pessoas visitarem, perguntarem aqui na galeria, desenvolvendo todo o trabalho. Você falou que todas essas obras são originais, com certificado de autenticidade, certificados pedido pelo próprio artista. Qual a importância de uma exposição ter um certificado como esse? A importância das obras terem o certificado de autenticidade é importante porque legitima a obra, faz com que o público tenha certeza que aquela obra é autêntica, que ele está olhando, apreciando uma obra que partiu do próprio pintor e está documentada. Uhum. A maioria das obras estão documentadas pelo próprio artista Aldemir Martins, reconhecido em cartório, com foto ele segurando as obras. E não é tão típico ter uma exposição que tenha obras tão seletas. Entendo. Aqui, por exemplo, vamos mostrar, está o cangaceiro. É um dos desenhos mais conhecidos e famosos do artista cearense Aldemir Martins. Me parece que foi pintado em 1988, não foi isso? É 1988, uma fase muito boa do colorismo. Ele já tem assim algum tempo de pintura nesse período. E você observa, as pinceladas são maravilhosas, um quadro com muita cor, muita luminosidade, a linha ainda muito presente, a composição de equilíbrio, muito boa. Então, para o colecionador, para quem admira Aldemir Martins, é uma das melhores obras. E essa, por exemplo, é uma obra que já participou de exposições, ela é catalogada e está em acesso aqui na galeria para todos prestigiarem. Bom, Aldemir Martins, como eu falei logo no começo, ele é conhecido internacionalmente porque retrata aspectos do sertão, cangaceiros, mulheres, pássaros do sertão, mas também natureza morta. Aqui é possível a gente ver, além dos gatos, né, esta obra aqui que foi feita mais recentemente, um pouco antes dele vir a falecer, foi de 2002 aqui em Jarro, uma natureza morta, podemos dizer assim, né? Justamente, é uma composição vertical, onde as flores apresentam bem pequenas, flores jovens, flores novas, e o vaso verde. A intenção desse trabalho é causar um impacto visual e harmonização da natureza, porque ele gostava muito do verde.
É verdade, verde ou azul tá sempre presente, né, nas obras do artista. Aqui vemos outro gato que já ele explorou outras cores, né, não predominantemente o azul, mas também o marrom, com o amarelo, os olhos verdinhos do gato, né? É, esse gato é raro, gato marrom, ele pintou poucos gatos marrons, e é um gato muito conhecido, apesar de ser raro, ele é muito conhecido por ter participado de exposições. E você percebe que as cores são muito boas. Ele inclusive deixa as tonalidades do gato sempre mescladas, com pinceladas curtas, dando luminosidade para não ficar aquela sensação pesada. Uhum. Agora aqui ao lado, a gente também já pode mostrar, ao lado daquele gato, aqui já é o que? Uma gravura? O que? É um desenho. É um desenho. É nanquim e aquarela. Uhum. Nanquim aquarelado. É um desenho importante que ele compôs sempre alguns desenhos em datas especiais. E esse fala sobre Cora, muito interessante, com flores, com cores e gestualidade. Isso. Aqui a gente já está praticamente encerrando, porque tem muito o que mostrar, mas aí você vai ter a oportunidade de ver muito mais. Aqui temos mais natureza morta, nós temos aspecto do sertão, ali foi feito em 2002, aqui 2000. Aqui, esse gato aqui já é mais novinho, 2003, parece 3 anos antes dele falecer, não foi isso? É, 3 anos antes dele falecer. E esse gato é interessante porque ele já saiu em algumas revistas, é um gato muito conhecido, e o certificado de autenticidade dado pelo próprio artista, e tem uma foto muito grande, o artista segurando em sua casa essa obra. No certificado? No certificado de autenticidade. Ele está segurando exatamente esse gato aqui? Exatamente esse gato. Tá bom. São quantas obras ao todo? Você chega a 30? São em torno de 30 obras, dentre elas, como já foi dito, pinturas, desenhos e gravuras, obras importantes do artista. Não, algumas são antigas, outras são mais recentes, mas obras todas certificadas, legítimas e documentadas. A exposição, segundo estava vendo ali no convite, vai até o dia 20 de agosto. É possível que ela seja prorrogada ou não se estuda essa possibilidade? Há possibilidade, porque é uma exposição que está sendo muito esperada aqui em Fortaleza. Muitas pessoas vinham à galeria e perguntavam, olha, a gente procura Aldemir Martins, não tem Aldemir Martins. E sempre quando chegava Aldemir Martins já saía logo. Então nós captamos essas obras de vários colecionadores para fazer essa exposição que você está vendo, com muitas pinturas. Que não é, você vê exposições com mais desenhos e menos pinturas, mas aqui tem mais pinturas e desenhos. A exposição vai até o dia 20 de agosto, com a possibilidade, como você acabou de dizer, de mudar-se essa data, ela ir mais um pouco adiante. O horário para você vir à exposição, conferir o trabalho, é o mesmo horário de funcionamento do shopping. Horário normal, a partir de 10 até... às 22 horas. E no final de semana, das 10 até as 21 horas. E grátis? E grátis, gratuitamente. Tá bom. Edu, muito obrigado por ter recebido a gente. A gente espera que vocês tenham apreciado pela nossa intervenção que a gente fez aqui. Mas mais importante é que você venha conferir, né, pessoalmente a exposição, olhar o trabalho do Aldemir, conhecer um pouco da história, tá certo? E a gente faz o convite. Podemos convidar publicamente? Com certeza, todos estão convidados. Venham prestigiar o nosso artista, Aldemir Martins. Muitos cearenses ainda não tiveram a oportunidade de ver uma obra legítima, de conhecer as pinturas do Aldemir em várias temáticas, as mais importantes que ele retratou. Pois nós temos cangaceiro, rendeira, gatos, peixes, paisagens, temas muito típicos do artista. Edu, muito obrigado mais uma vez por ter recebido a gente, tá bom? Agradeço, Jânio. A gente se encontra aí futuramente com outras exposições, porque eu estou sabendo que aqui a galeria tem um acervo muito grande de artistas. Futuramente a gente volta aqui para conferir essas outras exposições, tá certo? Para mostrar para o público que é um espaço grande, um espaço interessante, e o público que confere arte, logicamente, vai ter a certeza de encontrar um ambiente muito agradável. Com certeza, eu agradeço.
a oportunidade de vocês estarem aqui na galeria. E convido também ao público para visitar a nossa outra galeria, que está tendo exposição de arte brasileira, que é aqui ao lado. Vamos ver depois. Combinado? Combinado, obrigado. Então, o Siga-me de hoje fica por aqui. A gente se encontra em breve em uma outra galeria, em uma outra exposição. Até lá. Tchau. Luna, tu, quanti sono e canti che risuonano, desideri che attraverso i secoli han soltato il cielo per raggiungerti. Porto per poeti che non scrivono e che il loro senno spesso perdono. Tu accogli i sospiri di chi spasima e regali un sogno ad ogni anima. Luna che mi guardi adesso ascolta.